este cavalo não é um cavalo que está a ver. Ele aqui no andamento, o galope é bom. Quando é pertinho, o passo também é bom. O trote é ali pequenito. Portanto, tem que ser bem apresentado, não é? Pá, os fósitos. Acho que não é por aí, não é? Se é mal apresentado, uma coisa qualquer. Se é mal qualquer, apresentado, é o suficiente para levar um 6. Não é? Leva ali um 6, aqui vai bem. Não, o galope é bom. O galope é bom. É apresentável.